Talhão, hein? Deixa eu conferir se tá gravando aqui pra me postar da melhor forma, certo? Tá gravando. Tudo certo. E vamos pro react, família. Daquele jeitão, hein? Se inscreve no canal, deixa o like, hein? E vamos pra esse restante aí do vídeo. Segunda parte aí. Que não foi ao vivo, certo? Mas tamo aí. Diversidade, cê passa com mentira, mas apanha de verdade. Cê quer dinheiro? Eu vou falar pra você que você tá concorrendo, mas tá pronto pra perder. Até porque você tá rimando contra o Prado. Eu sigo avançado e você segue atrasado. Até porque, parceiro, contra mim você perde. Até porque tá vendo, eu criado no gueto. Seu argumento com o Magrão é dizer que eu carreguei. Meu argumento com você é tensão de descarrego. Pra treta, sua mente é o computador, mas minha rima é uma marreta. Seguro o BA, seguro o BA, seguro o BA, seguro o BA. Tu tá vendo, cara, que eu sei que você é um cara que é muito bravo, mas sinceramente eu tô vendo que esse cara aqui deve tá até um pouco frustrado. Eu tô vendo, mano, que eu bato no Magrão e o Prado, pelo que tu tá emocionado. Esse mano, cara, já tá magoado. Qual foi? Tá triste, batido no teu namorado. Então, sinceramente, mano, baixa a bola, comigo tu desenrola. Eu tô vendo, mano, que nessa batalha, sinceramente, tu tá na zona de gola. Esse cara, namorado do Magrão, eu nunca que entendi. Tá sendo ainda a tua DR, você é o talarico da Lili. Ai, tu tá fugindo, tu tá vendo, tá fugindo. Fala do mano, tu é o nome desse verso. Fala, cara, com o Rosigo, ai que fofo. Olha só, mano, olha a postura aqui do gordão. Você também tá olhando pra lá? Quer ouvir o Magrão pra ter inspiração? Segura aí, família, porque começou certo. Barulho para cima de Prado. Obrigado. Barulho para os nomes. Girás em 3, 2, 1. O Nene, 1-0 no Max, certo? Levanta aí, levanta a mão geral, caralho. Yeah.
ouro. Falou pra você rimar mais. Quem que é o Sérgio Moro? Quem trabalha com a verdade é quem arranca mentira pra tirar grito em barra paz. Fala que era louco, vai arrumar nada. Tá ligado que eu faço de improvisação. Seu argumentinho foi uma piada. Fala que o Prado é a namorada do Magrão. Não, nunca vai ser isso. Esse que é o meu compromisso. Faço de freestyle. Eu sou o eterno marido da verdade. Você é a mente da mentira até que a morte te separe. Sem maldade, eu já tô na linha. Nesse jogo, não tô concorrendo. Eu tô jogando ciente que ela é minha. A folhinha que tá me esperando. Porque eu não faço isso aqui por bobeirinha. Então vai tomar no cu na falsidade. O super verdade e o super mentirinha. Terceiro, mano. Paisão. Dois votos ao terceiro Raider! Faz o jurado, um votou pro Snormax, outro votou pro terceiro. Isso é batalha! Isso é batalha! Esse é o sítio mais pesado da tribo que você quer. Isso é batalha! Isso é batalha! Eu vou explicar uma coisa pra você. Todo mundo sabe o que é verdade e mentira. Só não enxerga aquele que não quer ver. Isso é sua opção. A verdade é a mentira. É uma percepção. Falou que eu tô mentindo. Tá me analisando. Então aqui não, o Prado é o Victor Metaforão. Ô pai, cê tá ligado que você é um vacilão. Você fala que minha verdade é a minha opção. É a opção de quem nasceu pra isso. Sua opção é quem nasceu pra mentira. Por isso que você só perde mesmo. Enquanto eu coloco a rima, cê tira. Até agora nem respondo o que eu disse. O teu papo é o mesmo do início. É a mesmice. Define o que é isso que desperta ira. Pera um pouco, louco. Tu não define o que é mentira. Pai, cê tá ligado, uma aulinha eu vou ter que te dar. Vê se assim cê consegue aprender, ou se então vou ter que desenhar. Eu tô mantendo o mesmo assunto, porque a mesma coisa você quis falar. Vai escutar que você é mentiroso, até na sua vida você mudar. Eu preciso mudar, ô rapá. Eu tenho que evoluir e melhorar. Tu só se repete acima e quer pesar na linha. De novo tá fazendo o que tu fez com a Devilzinha. É, exatamente. Cê tá ligado, parceiro? Pra mim você não é ninguém. E agora eu vou bater em você, cê sabe que eu mando bem. Tô fazendo exatamente o que eu fiz com a Devilzinha, porém, voltando no lugar de quem só fala sério quando convém. Eu acho que deu Prado, hein? Por pouco, hein? Mas deu Prado. Barulho para as imagens do Max! Ok! Barulho para Prado! Jurados em 3, 2, 1! Snormax, próxima fase! Valeu.